Olha só. Vai, amor, mexe ela do lugar. Tira ela daí, pega ela com a mão. Tá vendo que ela se morde, pô. É, eu vou mostrar pro pessoal lá do Rio Grande. É, tá louco, filho. É, mano, você. Vai lá, Rogério, seguro, tá prontinho. Pode fazer. Mexe pega a mão na boca dela. Pega. Olha. Ah! Pega, amor. Pega, amor. Pega, amor. Pega. Pega. Tá viva? Não, tá viva. Não. Vai, Rogério, pega na cobra. Peguei o saco agora. É besta? Jesus! Ele mexe em gente. Ah, filha da minha filha! E a filha dele não tá chorando. Olha, olha, olha! Ai, que lindo! Ai, que lindo! Pega agora. Agora sim, hein? Olha só que coisa linda! Você é doido, hein, cara? Meu Deus! Que lindo! Aquela bota que ela vai segurar. Olha, vai lá! Vamos ver se ela tem força? Sim. Vai lá, amor, pega no rabo! Não, pai! Pega, pega, pode pegar! Para. Não morre, não! Pai, não! Pega, amor, vê se ela é forte! Vai, amor, puxa! Não vai morrer, não. Olha a força dela. Olha a força. Meu Deus. Meu Deus. Pai, olha a força. Para. Meu Deus. Thank you.
Time to add eight. Thank you.
Bye.